aqui, ó. Tá bom, ó. Tá bom, homem, ó. Tomando, rapaz, tomando banho em piscina aqui, ó. Tá bom, homem, pra ficar limpo. Aproveitando enquanto tem água. Tô tomando banho na piscina com água. Hoje tô tomando banho na piscina com água. Ah. Tá vendo um pouco aqui, ó. O que é essa? Aqui, ó. Você usou roupa hoje? Ah? Não sei se você usou roupa hoje. Ah, deixa eu ver. Ah, eu tô fazendo pra lá. Nossa, Deus, você tem que ficar falando mal dos outros, sentado no meio dessas pernas. Ela dá sua piroca. Vai ficar falando que eu mando o outro. Qual que é a vaga? Eita, vergonha, meu gatinho. Já tá cheio, só amanhã, comigo, só comigo, só amanhã, já tá cheio. O pai tá aproveitando a água da piscina, tomando banho na piscina, com água, tomando banho na piscina com água. Que eu moro aqui, cara, olha onde eu moro, vê de onde eu moro, ó. Mulher tá lá, ó. Mulher tá lá, essa aqui é a minha meu convívio. E meu convívio. Convívio naturalmente. Aqui, ó. Aqui é uma cabana abandonada. Aí, tô terminando ela pra ir morar. Olha lá. Olha lá uma mão. Uma mão de pêndula. Uma mão de pêndula. Ah, velho, mostra uma mão de pêndula. Vou mostrar pra vocês aqui. Aqui, ó. Aqui vem mandiocal. Minha mãe mandiocal. Olha. Olha lá, que tipo de mamão diferente, ó. Ela tá pra madurar, ó. Olha lá, mamão de pêndulo, mamão macho, mamão de corda, aqui, ó. Vê bem. Um metro e pouco pra baixo da coisa. Aí, olha o pé de banana ali, o tamanho do pé, ó. Tamanho da banana, ó. Ó, vê bem, cara. Ó. Até na ponta, sai, depois conforme o peso, ele vai. Ele vai descendo, ó, o mamão aqui, ó. Olha lá, lá onde eu vou. Vou mostrar pra vocês agora a minha casa lá. Vou mostrar a minha casa lá. Aqui é uma chacrinha. Aqui é uma chacrinha. Chacrinha no centro da cidade com piscina. Vocês viram aí? Aqui eu vou vir aqui, rapaz. Convivo aqui, ó. Aqui, ó. Gravando aqui. Agora eu vou. Trouxe a minha toalha. Aqui é minha toalha, aqui, ó. Aqui é minha toalha. E minha toalha. Minha toalha tem que economizar dinheiro pra toalha, velho. Não, tira a mão do bolso, velho. Não, aqui tira a mão do bolso. É que tem vergonha mesmo, tem vergonha mesmo. Né, nega? Minha nega tem peru. Rapaz, esse tempo atrás eu tava tomando banho. Tomando banho. Aí tem um sumidor, um sugador. Um ridimunho, assim, um maremoto. É, um maremoto. Até que é maremoto lá no que aconteceu lá na Austrália, lá na coisa. Aí aconteceu um maremoto, né? Aí me sugou eu. Tá vendo que eu careca? Isso aqui chama-se citocapa. Lá na Amazônia, aqueles baixos, aqueles barcos não deixa citocapa nas mulheres assim? Não deixa? Aí o que acontece? Eu peguei, lá tem um rio de munha. Aí eu gritei a mulher. A mulher veio com alicate. Veio com alicate. Me recorrer não. O que que é? Pegou o alicate e puxou o meu peru. Puxou o meu peru. Quando a gente toma banho, você pode ver aqui agora, olha o tamanhozinho dele, olha, pequenininho. A mulher puxou assim com o alicate. Rapaz, deu 30 centímetros. 30 centímetros de peru. Eu trouxe grossão. Porque me sugou ali, fez crescer ali, né? E outra média, né? Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o redemoinho ali.
Aí a mulher vai, vai, rapaz, fala, não, não é de jeito. Aí a mulher começou a tremer assim, tremer, tremedura, não sei por quê. Eu queria morrer, queria morrer. Aí me puxou pela mão aqui, rapaz, eu aí fui lá pro quarto lá, a mulher me levou lá pro quarto lá, rapaz, e mandou deitar na cama e subiu em cima e ficou esfregando aqui no peito. Deu umas 5 viradas de zóia, 5 viradas de zóia. Falei, mulher, você tá aí doido, mulher, você vai morrer, mulher. Você vai morrer e eu já tô morrendo aqui, você vai morrer também. Falei, não, eu tô dando umas 5 gozadas na família. 5 gozadas na família. Então, aconteceu mesmo. Aí o que aconteceu? Aí, bem aqui, ó. Ó aqui. Olha lá, a mulher fala. Aqui, tá vendo ali? Ali é um redemoinho. Tá vendo ali? Já vou. Ali tem um redemoinho ali, ó. Conforme a água vai ali, ó. Vai a água ali, ó. Ela sai aqui, ó. Tá vendo aqui? Olha lá a água lá saindo lá, tá vendo lá? A água saindo lá, olha lá. Tá vendo? Lá a água sai. Tudo bem, sai ali. Ao sair ali, sai com uma pressão violenta. E me sugou. Essa casca da cabeça aqui, ó, saiu. Essa casca da cabeça aqui saiu. Saiu, eu fui pegar lá embaixo, lá. Lá onde eu mostrei pra vocês onde tá saindo a água. Casca da cabeça que saiu. Ao sair, aí eu tinha um cabelo que eu batia aqui assim, ó. Eu tinha um cabelo que batia aqui assim. Ao sair, lá, eu falei, aí eu peguei, rapaz, fui lá rapidinho e peguei aquela cabelada minha de zocap, né? Que puxou, voou assim, cortou assim, ó. Voou, porque é cabeludo, puxou o cabelo, couro cabeludo. Aí chama-se idocapa, né? Aí o que aconteceu? Aí pegou e eu coloquei aqui de volta aqui. Falei, solda, meu Deus, eu tenho mais de solda ali, ó. Eu tenho mais de solda ali. Falei, solda, meu Deus. Olha o tamanho de gilosão aqui, ó. Olha o meu menino, meu neném, ele vai pegar gelo hoje aqui. Cada gilosão, rapaz, 20 centímetros. É um quilo mais ou menos. Aí a mulher, aí soldou aqui, soldou. Só que eu tenho um problema, fiquei careca aqui, ó. Após eu ficasse mais 3 horas dentro d'água lá, se a mulher não tivesse assim, puxado meu filho para frente, tudo assim, eu tava para cima assim, né? Assim, puxado assim, com mais 3 horas eu ia morrer aqui dentro da afogada aqui, ó, 3 horas. E sem o couro cabeludo aqui, ó, faltando o couro cabeludo, que chama-se itercap, né? Então, isocap. Aqui, tá vendo aqui? Tá vendo aqui? Aqui é um túmulo. Ah, meu velho, você fez o túmulo para você, fez o túmulo pra mim aqui, ó. Tá vendo aqui? É um túmulo. Tá vendo aqui? Aqui, ó, aqui quando eu morrer, eu quero que a minha família coloque com tripe tudo aqui dentro, claro. Não usa tirar tripa, sabe por que eu digo não usa tirar tripa? Porque aí muitas pessoas usam tirar tripa para Bolsonaro, colocar Bolsonaro com a goiona assim para não poder ser e não catingar. Chama assim Bolsonaro. Aí vai colocar eu aqui, ó, com tripe tudo, né? Aí, e o peito sai aqui, ó. Ah, meu velho, o peito sai aqui, sim, o peito sai aqui. Ao sair aqui, o que acontece? É que a pessoa não fede. Com o Bolsonaro, colocado aplicado para não empurecer, ficar o resto da vida lá sem, seco, o Bolsonaro não deixa feder. E se feder, o peito sai ali. Porque a pessoa, é o seguinte, a pessoa não fede, é o peito que fede. Ele fica peidando 10 anos, e o peito da caixinha do peito sai aqui, ó. Aqui é a minha casa, aqui você pode ver a minha casinha, tá vendo aqui? Aqui é a minha bolinha, só que a minha bolinha aqui tem peru, a minha bolinha tem peru, ó. Ah, meu velho, sua bola tem peru, sim, minha bolinha tem peru. Então aqui, ó, que eu convivo aqui, que é a minha casinha, né? Aqui, ó. Ah, ó, o nome dele é canal. Por que canal? Daqui uns 50, 60 metros aqui, 70, tem um canal. O canal que a prefeitura era um córrego. Aí a prefeitura limpou para a água correr bastante, senão alaga a cidade inteira. Alaga a cidade, a boa parte da cidade. Aí a mulher, aí o que dizer? Os bichinhos vai, cria, a gata cria, ele joga dentro do canal, com água, dentro da água, dentro do rio. E vai nadando, vai assim dentro do rio. Aí deve que encontrou uma galinha, né? Uma galinha. E essa galinha ele conseguiu sair para fora. E a mulher viu miando na beira da minha. Tava trabalhando lá na mandiocal, vocês viram lá a mandiocal lá embaixo, né? A banana madurando já aí, ó. Aí vocês viram a mandiocal lá, você tava trabalhando lá. Aí aconteceu de aconteceu. Olha lá. Ó, aqui é a câmara aqui, todo motorado aqui, ó. Todo motorado, todas as câmaras motoradas aqui, ó.
Isso aqui é câmera super inteligente. Aqui é DVR. 6 DVR. Até aqui é DVR. Aqui, tá vendo a rua? Tá vendo? Tava lá? A cabana lá, a casinha abandonada lá. A cabana lá. Tá vendo? Aqui é da minha propriedade aqui, ó. Então, tem essas câmeras aqui. Né? Então, tá aqui. Então, viu, rapaz? Trouxe pra cá. Começou a tratar dele Canal. Vem, canal. Aí lá. Canal, vem. Que brincando, tá bonzinho. Tá com leite. Isso aqui é a minha casinha, ó. Então tá aqui, né? Tá aqui. Então vou voltar lá. Já enxuguei com a minha. Aqui, ó. Isso aqui é um bico de banana, cara. É bom pro homem, ó. Levantar, tá tesão, né? Cozinha no cima do arroz, aqui a cozinha. Aqui, ó. Aqui é a horta, né? Aí, ó. Olha lá. Só que a lâmpada ali é R$600 que a lâmpada ali, ó. Aqui, ó. R$600. Então tá aqui. Tá vendo aí?